Por volta das 7h30 da manhã, eles recebem autorização para ocupar o terreno de propriedade particular, localizado no bairro Monte Alegre, que havia sido invadido por populares desde novembro de 2011. Homens da cavalaria, da tropa de choque, do Rony e do GAT entraram determinados para cumprir o mandado de reintegração de posse do lugar, que, segundo os moradores, teve as ruas abertas na gestão do antigo prefeito de Teresina, que deu nome à área, denominada Residencial Eumano Ferrer. Tratores chegaram ao mesmo tempo. A operação só estava começando. Desespero, choro, gritaria e houve até gente que desmaiou. Após tomar conhecimento dessa ação de despejo, interlocutores da prefeitura foram ao local. Nesse momento, policiais da tropa de choque estão aqui posicionados, impedindo o acesso de moradores do residencial Eumano Ferrer, enquanto o pessoal da Secretaria de Desenvolvimento Urbano e de Habitação encontra-se aqui, esperando conversar com o coronel Jaime sobre essa ordem de despejo, sobre essa ação que pegou todos os moradores de surpresa. O comandante das missões especiais da PM, Jaime Oliveira, explica os detalhes da operação à coordenadora da Secretaria de Desenvolvimento Urbano e de Habitação. Já foi protelado várias vezes, né? Inclusive não foi feito antes das eleições, porque na minha opinião, quando cheguei no CME para o comandante-geral, é de que como esta ocupação, é o Mano Ferrer, como a outra lá que é a Firmino Filho, que seria ter sido feita em setembro, mais ou menos, né? Eu sugeri ao comandante-geral que não fizéssemos, haja vista que as duas ocupações levavam o nome dos dois candidatos concorrentes no primeiro turno, que polarizou entre Eumano Ferrer e Firmino Filho, e ficaram os dois para o segundo turno. Então, por isso nós não fizemos em outubro, não fizemos em novembro, e aí veio o final do ano, o comandante-geral entendeu que nós devíamos fazer somente agora. Depois de ouvir o coronel, a coordenadora anuncia qual a orientação repassada pelo prefeito Firmino Filho sobre o caso. Nós temos o cadastro que foi encaminhado para a gente pela associação. Nós vamos seguir esse cadastro como referência. Nós não vamos seguir o cadastro como coisa fechada. Ele é uma referência para a gente. A determinação do prefeito é: nós não podemos parar o despejo, mas nós vamos identificar aquelas famílias que realmente precisam de moradia e nós vamos dar uma solução para elas. E como não há como reverter a decisão judicial, os moradores já estão arrumando suas coisas, tirando telhas, organizando seus pertences. Aqui, como vocês podem observar, televisão, utensílios de cozinha, fogão. E o sentimento é de que eles têm que sair daqui, cada um vai ter que procurar um outro lugar para viver, porque daqui a pouco todas essas casas que foram construídas vão ser derrubadas pelos tratores. Mesmo sabendo que teriam que sair daqui, muitos moradores ficaram indignados com o despejo, que era para ter sido cumprido há um ano atrás, por ordem judicial. A Polícia Militar deu tempo para que todos retirem seus pertences das casas, antes de serem derrubadas pelos tratores. E depois de tanta confusão e tumulto, uma ação solidária chamou a atenção. Para facilitar a mudança dos moradores daqui do terreno, do residencial batizado Eumano Ferrer, o dono do terreno, KLN Empreendimentos, ofereceu caminhões e esses homens para ajudar. Primeiro a gente vai retirar as famílias, o material das famílias, né? Foi disponibilizado caminhões, pelo proprietário do terreno foi disponibilizado caminhões e pessoas para fazer a mudança. A partir do momento que não tiver mais ninguém nas casas, que foram retirados o material que eles tiverem das casas, aí sim é que é feito a limpeza, né? Para entregar o terreno, a gente tem que entregar ele limpo, sem nenhum tipo de construção dentro dele. Muitos saem daqui sem saber para onde ir. Aí eu não posso fazer nada. Vai cumprir a ordem. É o jeito. Vai para onde? Para a casa do filho? Vou para a casa de estranho. Mas alguns ainda estavam com os ânimos tão exaltados que tentaram impedir o nosso trabalho. Como esse homem, que por pouco não derrubou a câmera da TV Antena 10. Ok, tá ok. Mas não precisou derrubar a câmera, não. Não precisou derrubar a câmera, não. Não é pra pegar a câmera, não. Eu disse que não queria.
Para sairmos com segurança do terreno invadido, tivemos que contar com a proteção policial, que vai permanecer aqui até limpar todo o espaço.